existe uma lenda de que eu pulei o muro. Não, é impossível pular o muro. Tu pulou o muro da casa? Nunca pulei o muro da casa. Os caras falaram que eu pulei o muro e saí correndo pela Avenida Morumbi. Nunca foi isso. O Silvio tava de meia, chinelo, uma samba canção e uma camiseta, meu irmão, fritando um ovo e um bife no camarim. Ele fazia bife no camarim. Porra, eu olhei assim, aquela parada. Uma fumaçada no camarim. É uma fumaçada, e eu falei assim, ele faz bife. Eu não acredito, cara. Eu sentei, aí ele acabou de fazer o ovo, o sanduíche dele lá. Aí ele sentou, cruzou a perna e falou assim, me conta aí, por que que você saiu?